Olá, meus amores, meus queridos, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, meus amores. Hoje eu tô trazendo mais um videozinho pra vocês. Vou lavar essa geladeira. Gente, essa geladeira eu tenho ela desde quando eu casei. Ela é bem velhinha, ó. Eu já tenho 10 anos de casada e até hoje ela existe, tá? Vocês acreditam nisso? Então hoje eu vou dar uma lavada nela, daquela lavada mesmo bem... Pra ficar tudo bem cheirosinho, bem limpinho. Então, bora pro vídeo comigo, né, meus amores?
meus amores, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Então, se inscreva, deixe seu like, compartilhe, venha fazer parte dessa família. Tá ali minha geladeira limpinha, cheirosinha. Meu chão tá todo limpinho. Dei uma arrumadinha no meu sofá. Tudo bem limpinho e cheirosinho. Então, um beijo, meus amores. Fique com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tchau!